Oi meninas, tudo bom? O vídeo de hoje é para mostrar as compras que eu fiz no AliExpress. Quando eu engravidei, eu comprei algumas coisas de bebê lá, ficava paquerando com muitas coisas. Eu gosto muito de comprar no AliExpress. E aí, por volta da metade da minha gestação, foi que eu decidi comprar. Não, eu vou comprar, que as roupas estavam bem baratinhas. E algumas roupas que eu gostava em algumas lojas era igual e o triplo do preço. E eu comprei no AliExpress. Comprei por volta de outubro, foi a compra tudo no mesmo dia. Né, chegou as chegadas das coisas que foram não foram no mesmo dia, né? Normal, mas assim, aqui o que eu vou mostrar pra vocês: eu comprei tudo no mesmo dia, final de setembro pra outubro, né? E assim, eu só não comprei mais porque o dólar tá muito alto, né? Vocês sabem bem disso. E uma coisa que eu, a primeira coisa que eu procurei, que eu olhava nas lojas, era o kit de bolsas. Nossa, era tudo muito caro. Uma bolsa já era cento e poucos reais. E eu não quero esse preço. E aí eu olhei no AliExpress e um conjunto legal por 70 reais, 80. Então eu meti a cara a tapa e a primeira compra foi da bolsa, né, nesse dia. E assim, chegou uma semana antes do meu filho nascer. Ele nasceu prematuro, né, nasceu um mês antes. E assim, foi tudo muito corrido, eu fui fazer uma ultra. E aí quando eu fiz a ultra, o médico vai ter que tirar. E eu liguei pra minha médica, vai ter que tirar porque ele não tava ganhando peso. Mas esse é assunto de outro vídeo. E assim, foi muito bom porque a bolsa chegou uma semana antes e as roupas chegaram 2 semanas depois do nascimento dele. 2, 3 semanas depois. Então foi muito bacana porque meu medo era que a bolsa não chegasse e foi o primeiro a chegar. Né, que foi essa aqui. Tem essa grandona aqui. Ela tem esses espaços aqui do lado, né, pra colocar alguma coisinha rápida. Pra abrir, abre assim, né, tem um velcro. E assim, ela é bem espaçosa. Não sei se vocês estão vendo, tem um compartimento aqui. E caiu alguma coisa aí. E vieram, ó, peraí, deixa eu mostrar aqui logo. Ela é bem grande, já viajei com ela e coube muita coisa, coube tudo que eu queria. Ah, caiu um brinco que tá dentro da bolsa do menino. E veio isso aqui, essa necessaire pequenininha, né, pra colocar chupeta, remédio, alguma coisa pequena pra não se perder dentro da bolsa, né, bem bacana. E veio também um porta-mamadeira. Ele não toma mamadeira, tá só mamando, mas é bem legal, pra colocar qualquer outra coisa também, pente, perfume, shampoo, enfim, o que quiser, né. E também veio a bolsa menor, pro dia a dia, né? A bolsa grande, ela tem um bolso na frente também, né? Bem grande, né? E as alças, tanto pra lateral como aqui mais curta. A bolsa pequena é do mesmo jeito, né? Só muda o tamanho mesmo. Ó, os bolsos laterais, a alça, a forma de abrir também. E um bolso dentro. Também vem um trocador, né? Muito bom pra chegar nos lugares e forrar. E esse bolso da frente, né, que eu deixo o cartão de vacina dele. Então foi muito bacana esse conjunto, né, com uma, duas, cinco peças, né, sete peças, cinco, dois, três, quatro, cinco, seis peças, né, com trocador. Ela foi 28 dólares e 11 centavos de dólar, é o que dá em média de 70 reais, né, porque o dólar tá bem, está ainda bem salgadinho, né. Então foi em torno de 70 reais, certo? Então vocês podem multiplicar aí por 3 reais mais ou menos, que foi o preço mais ou menos do dólar, né? Uma coisa bem bacana também que eu gostei, que foi o primeiro que eu paquerava demais com ele, foi esse conjuntinho aqui, né? Porque o meu esposo, ele trabalha com máquinas pesadas, trator, escavadeira, então foi o primeiro conjuntinho que eu vi e amei, né? Olha só a calça atrás, como é linda. E aí esse conjuntinho vem com três peças, ainda vem com esse body, né, um de manga comprida, esse outro de manga curta e a calça pra combinar com qualquer um dos três. Ele foi no valor de 8 dólares e 79 centavos, o que dá em média 24 reais, né, que aí você olhando um body desse nas lojas é 22 reais, 23, 24, então esse conjuntinho com esses três já deu valor de um, né? A marca dele é Carter's. Eu não conheci essa marca. Conheci essa marca quando fui num bazar infantil que teve. E assim, essa marca predominava. E eu entrei no site brasileiro da Carter's. Um body desse era 80 reais. E aí eu fui procurar no AliExpress, porque tudo que eu vejo eu procuro no Ali. E tinha
né? Muito, muita coisa linda da Carter's. E o material é muito gostoso. É, Paulo já usou bastante, né? Eu gosto muito desse. É bem fresquinho, manga comprida, que aqui tá fazendo muito calor. E fica bem legal, né? Eles, qualquer um dos três, só o Bali também. Então, esse foi 8 dólares 79. Outro também que foi bem bacana foi um conjuntinho de Bali que eu comprei. Nossa, eu comprei tanto Bali. Porque achei que ia chegar antes dele nascer, né? Mas tá sendo útil. É um conjuntinho com quatro. Quatro Balis. Foi 16 dólares. Acho lindo esse, ó. Esse aqui, todos de manga comprida e sem perninha, né? Veio esse. Aí esse do sapinho, azulzinho. O material ótimo também. Esse não tem a marca conhecida, não. Não tem nenhuma etiqueta, não. Do sapinho. Esse aqui do macaquinho, né? Todos do mesmo jeito. E esse último também de um carro de bombeiro, fire truck. É, e bacana que nesse vieram cinco paninhos de boca, né, para deixar limpar a boquinha dele. E aí com as estampinhas coloridas também. Bem bacana, vindo seis paninhos desses. É, sempre deixo na bolsa, que é sempre bom para limpar a boquinha. É, um que eu achei lindo também, que esse é tamanho 80, eu acho que é de 3 a 6 meses. Deixa eu ver aqui o valor dele. Olha como é lindo, gente. Bordadinho na manga, aqui na cabecinha os botãozinhos, né, para facilitar para colocar. Ó, aqui é pintado, aqui é bordado, na frente é bordado. Ele foi 6 dólares e 26 centavos. Muito, ele não usou ele ainda, né, que ele é bem bem grandinho, bem gordinho, acho que com uns 5 meses é que vai dar. Bem legal, gostei muito. Esse do Mickey é lindo demais, ó. Também, tudo curtinho. Deixa eu ver o preço do Mickey. Esse do Mickey, ele tem o do Mickey da Minnie. Ele foi 6 dólares e 42 centavos também. Ele não vai usar, vai demorar um pouquinho pra usar, né? Que ele é pequenininho ainda, tá engordando agora. E eu gostei muito, achei muito lindo. Um que foi bem bacana, que eu paquerava muito o modelo, comprei. Só que ele veio enorme, ele vai ser assim pra um ano. Acordou. Vai ser para um ano. Ó. Ele é bem grandão. Parece que tá com colete, uma blusa por dentro, uma máquina fotográfica no bolso. E um short cargo, né? Sendo que é tudo junto. Ó, tem a abertura aqui embaixo. E eu achei esse muito fofo, muito fofo. Vai usar quando tiver bem grandão. Isso aqui foi 9 dólares, 9,85 exatamente. E foi muito, muito gostoso. Eu amei demais. Aqui com sapatinho. Fica lindo pra passear, é pra igreja, né? Amei. É, sapatinho foi engraçado porque eu não comprei muito sapato. Eu comprei só um sapato. E ganhei um, né? Assim, quando eu tava grávida. E aí, quando o Paulo nasceu, ele ganhou muito sapato. Isso foi muito bom porque eu tinha comprado muita roupa, né? Além dessa joalha, eu tinha comprado outras roupas. E não tinha comprado sapato. Eu tinha comprado só esse sapato. E ele tinha ganhado um de crochê que ele usa bastante no dia a dia. Ó, como é lindo. Parece, é um jeans com velcro, ó, com cadacinho. E ele é muito gostoso, tamanho 11, né? Não sei qual tamanho corresponde. E ele foi um preço ótimo. Deixa eu ver aqui. 4 dólares, né? Que dá em torno de R$ 12. E eu, numas lojas dessa do importados do Instagram, tem ele idêntico. E aí eu perguntei quanto era, e a moça me disse R$ 45. Poxa, e é o mesmo, certamente do mesmo local que eu comprei, né? E aí, olha só, ele é lindo demais, vai demorar um pouquinho para ele usar, né? Ele tá usando os pequenininhos, mas vale muito a pena, né? E aí foi muito bacana porque tudo que chegou, ele tá usando na medida do possível o que tá dando nele, e os outros maiorzinhos foi, né, mais para frente. Legal que quando eu comprei esse do trator, ozinho, que foi o que eu mais tive vontade de receber. E demorou mais o envio. É, eu falando com o vendedor, ele falou: não, porque tem muito pequenininho. Então deixa chegar um tamanho maior que eu envio. Tá, tudo bem. E aí ele mandou. E assim, gosto demais dele, né? Eu ia até gravar ontem esse vídeo, mas aí tava lavando. E hoje que lavou e passou tudo, eu aproveitei. E valeu muito a pena. É, eu
AliExpress a gente tem que procurar bem as coisas, né? Tem coisa muito boa, muito barata. E eu gostei demais das compras, meu marido também, né? Por causa do preço, ele fez, olha, pode comprar mais. Então, eu tô esperando até passar, ver se esse dólar diminui, para comprar também as coisinhas maiores, né? Que tem muita coisa bonita e que vale muito a pena, né? Então, é isso, gente. Tudo, se vocês quiserem, eu vou deixar o link, né, do vendedor na descrição ou lá no blog, tá? Visitem o blog. E qualquer outra compra que eu fizer, eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Eu também fiz umas compras pra mim, mas foram só duas blusas, eu decidi não mostrar, eu ia mostrar junto, mas...